Bom, gente, boa noite a todos. Essa é a segunda live da série Moradia Digna é um direito de todo brasileiro. Durante todo o mês de junho, o CalBR vai promover lives para discutir moradia digna no nosso país. Em todas as lives, nós teremos a presença de um criador de conteúdo e um profissional da área de arquitetura e urbanismo que trabalha diretamente com esse tema. Hoje nós temos aqui como convidados os dois Paulos, né? O Paulo Vieira e o Paulo Jordão. Nosso primeiro convidado é o Paulo Jordão, que é ex-diretor de Planejamento Urbano do município de Porto Nacional, aqui no Tocantins, mestre em energia nuclear pela USP, e é um arquiteto que já trabalhou muito com o programa de assistência técnica, né? De habitação de interesse social, principalmente aqui no estado de Tocantins. Então, seja muito bem-vindo, Paulo Jordão. Opa, boa noite, muito obrigado. E o nosso segundo convidado é ele, né? Uma pessoa aí conhecidíssima da grande mídia, dos brasileiros aí, nas redes sociais, o ator, roteirista, humorista, cantor e compositor, e um apaixonado pela arquitetura, né? Seja muito bem-vindo, Paulo Vieira. Muito obrigado, é um prazer estar aqui. Estou feliz pelo convite, feliz que tanta gente esteja acompanhando. Espero que a gente possa mudar, sei lá, mudar uma vida hoje, quem sabe. Quem sabe, várias, muitas vidas, com certeza. Bom, eu me chamo Matusalém Santana, sou arquiteto e urbanista, sou conselheiro federal pelo estado do Tocantins, junto ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, e estou aqui hoje encarregado de fazer um bate-papo com esses dois aí, para a gente discutir sobre habitação, no nosso país, né? Discutir os problemas, discutir os caminhos e de que forma o Brasil vai superar toda essa dificuldade que é morar e morar com qualidade no nosso país, né? Então a gente vai procurar fazer um bate-papo mais descontraído, até porque a presença do Paulo Vieira impõe isso automaticamente, mas de certa forma também vai ser um papo sério, um papo que vai procurar aí instruir todos aqueles que tenham ou sentem essa necessidade e essa vontade, né, de ter ali uma habitação. Morar com qualidade, com dignidade, com conforto, enfim, vamos falar sobre tudo isso daí. E antes de começar o nosso bate-papo, eu queria trazer alguns dados aqui que são realmente dados importantes, né? Que o déficit habitacional no país, de 2016 até 2019, ele cresceu cerca de 4%, né? Um levantamento feito constatou que 24 milhões de domicílios no nosso país apresentam pelo menos um tipo de inconformidade, né? O que que são essas inadequações ou inconformidades? Às vezes, diz respeito à salubridade, conforto térmico, acessibilidade, enfim, tudo isso. Então, realmente é um problema muito sério essa questão da habitação, tá? Bom, Paulo, eu gostaria de começar com você, Paulo Vieira, né? Eu vi Tem que explicar, né? Qual posso? Dois Paulos, né? Os pais de vocês não foram criativos, né? Poderia chamar Matusalém, não, é Paula, é Paula, e dá nisso daí, né? Essa coisa é muito comum. Mas, Paulo Vieira, eu vi que recentemente, com aí nos deixou o nosso saudoso arquiteto brasileiro, Paulo Mendes da Rocha. E você até fez uma postagem e tudo. E eu queria saber de onde vem essa sua relação assim com a arquitetura, esse envolvimento, esse conhecimento de saber quem foi Paulo Mendes da Rocha. Eu queria que você comentasse um pouco, qual é a sua relação com a arquitetura. Eu gosto de arte, tudo que envolve arte. Então, nisso, a gente que gosta muito de arte acaba indo para uns campos da vida prática, né? Que vai para além de teatro, de quadro, de música, começa a entrar em coisas como o lugar que a gente mora, as coisas que a gente veste, né? Acho que arquitetura e moda estão um pouco nesse lugar aí da arte, né? Que é uma arte prática, né? Sim, Eu gosto sim. muito, muito de arte. E aí vem daí o meu pouco conhecimento de arquitetura. Não sou nenhum especialista nem nada, mas eu estudo arte. Então, assim, eu gosto de. Acho Paulo Mendes da Rocha um dos grandes gênios brasileiros. Eu moro no Copan, eu tô agora aqui. Então, assim, acho que o próprio fato de morar aqui no Copan já faz.
você ter uma curiosidade sobre um pouco maior sobre a arquitetura. Tipo assim, por que que eu moro com mais 5 mil pessoas? Quem foi o doido que pensou, que teve essa ideia? Mas você é isso. Bom, e eu achava que toda essa sua influência na arquitetura vinha ali, né? Pablo e Luizão aprontando, fazendo ali as suas presepadas de construções. Eu achei que fosse daí, assim, esse interesse, não? Não, na verdade, não é meu amor pela arquitetura, aí é meu amor pelo arquiteto. O profissional arquiteto, ele se fez presente na minha cabeça como algo importante depois de Pablo e Luizão. Para quem não sabe do que a gente está falando, meu pai se chama Luiz e o melhor amigo dele chama Pablo. E eles construíram a casa que a gente vive hoje. E aí eu fiz um fio no Twitter contando sobre todos os problemas que essa casa tem. Então, assim, todas as paredes dão choque. A cerca elétrica, ela é eletrificada de verdade, ela mata bichos de pequeno porte. O meu amigo formou em arquitetura, né, o Ricardo. E aí eu fiz um curso só para poder conversar com ele de igual para igual. Aí eu falo para ele: você é mais Bonarobes, que sabe as coisas assim? Mas só o arquiteto fala: gente. E aí eu falei para ele: vai lá ver minha casa para ver o que precisa reformar e tudo. E aí ele falou: cara, as rachaduras que tem aqui eu só vi em livro. Eu quero bater foto e mandar para o UFT, para eles estudarem, ver o que eles conversam, para ver que novidade é essa de rachadura. Quer dizer, são também colecionadores de problemas de arquitetura. Está explicado, então, o seu interesse aí, né? Foi a experiência prática da autoconstrução e dos problemas que a gente sabe que às vezes isso traz, né? Bom, Paulo Jordão, né? Eu queria que você contasse um pouco, né, da sua vida, o que te levou à arquitetura, em que momento da carreira você se viu sensibilizado a trabalhar com habitação de interesse social. A gente sabe que ainda existe uma certa ideia de que a arquitetura é um artigo de luxo, de que o arquiteto não se envolve com as camadas mais periféricas e pobres da sociedade. Enfim, eu queria que você comentasse um pouco da sua trajetória dentro da arquitetura. Legal. Bem, eu comecei a fazer arquitetura por um acaso, na verdade, né? Eu comecei cursando engenharia civil e não fiquei satisfeito, não gostei do curso e tal, e para ir para os laboratórios no campus, de onde eu fiz, em Ribeirão Preto, tinha que passar por um caminho que era o bloco da arquitetura. E, naquela época, né, existia a rixa total, né, do engenheiro com o arquiteto. Né? Ainda bem que isso acabou. Ah, naquela época, né? Não, a rixa era violentíssima, né? E aí todo mundo contornava o bloco da arquitetura, andava pra caramba e tal. Aí eu falei: não, eu vou passar por aqui. E aí estava passando na frente de uma sala, um som super alto tocando, um rock and roll, uma música super alta. Eu fiquei na porta olhando, de repente abre a porta, era um professor, né? Levei um susto. Falei: o que que tá tendo aqui? Não, que é o curso de arquitetura, nós estamos com uma aula de plástica. Você quer entrar para ver? Eu falei: quero. Aí eu entrei, todas as paredes cobertas com papel craft, uns baldes de tinta, e o pessoal colocava, de acordo com a música, enfiava a mão naquela tinta e se expressava na parede o que ele estava sentindo. Olha aqui, que trem mais louco esse, né? E aí, na hora, eu conversei com o professor, eu saí e falei: esse curso que eu quero. Aí, ainda na outra semana, assisti aula em outros períodos, algumas disciplinas, já estou no curso errado, né? Para o ônibus que eu quero descer. E aí fui, mudei meu curso para arquitetura, fiz arquitetura, me apaixonei, né, por arquitetura. Na verdade, a concepção que eu tinha antes era que o que a arquitetura faz, a engenharia fazia, e realmente não é, né? E aí, como eu me formei, comecei a trabalhar, me foquei na área hospitalar, né, que eu trabalhei durante 26 anos focado nessa área de planejamento hospitalar, com plano diretor de grandes instituições, tem projetos esparramados aí por todo o Brasil. E vim aqui para o Tocantins, eu sou acadêmico, né? Sou professor universitário há 28 anos agora, tá fazendo 28 anos que eu sou professor no curso de arquitetura.
E durante esse período todo, eu tive um escritório de arquitetura hospitalar para consultoria, e tive uma construtora, né? E por incrível que pareça, começaram a nos procurar classe média, média baixa. E chegou um momento que, assim, às vezes você estava fazendo uma obra, uma consultoria, e aí o funcionário do nosso cliente pediu uma opinião, você dava, atendia, e nós começamos a atender, não tinha distinção. Se tinha um problema, nos chamaram, nós íamos resolver, dar uma solução para aquilo. E sentindo isso com o pessoal, os pedreiros, os serventes que trabalhavam com a gente, nós começamos a sentir essa falta de apoio técnico, que eles mesmos botavam a mão na massa, mas eles não tinham conhecimento técnico para melhorar, né? Quando eu vim aqui para o Tocantins, a convite para mudar para cá, para desenvolver um trabalho aqui, e nesse tempo eu acabei indo trabalhar na Prefeitura de Porto Nacional, na parte de desenvolvimento urbano, né? E dentro disso nós começamos a ver toda a complexidade do município, a questão da população que procurava atrás de uma, né? Olha, eu precisava, queria construir, mas eu não tenho dinheiro para pagar um profissional, não tem um projetinho padrão, não tem uma solução. E a gente vê assim, eles queriam fazer certo, mas eles não tinham conhecimento, aí começavam a fazer na tora, né? Do jeito que eles achavam, e normalmente esse pessoal é esquema de mutirão, né? Eles Na compram. semana. Eles pegam um final de semana, dois, três amigos, leva o tijolo, leva isso, levanta as paredes, cobre, muda e vai aos poucos melhorando um pouquinho. Mas nisso, sem um apoio técnico, sem uma orientação, e vão passando por uma série de problemas, inclusive da parte de recuos, de ventilação, de taxa de ocupação, né, que vai trazer problema tanto para eles quanto para os vizinhos, né? Então começa a trazer um problema e isso acaba virando uma bola de neve, né? Então isso é muito importante porque nós hoje o poder público, na verdade, eu pude sentir muito isso, ele se preocupa muito. Isso não é aqui, é a nível nacional. Para resolver o problema de habitação social, focar em construção de novos conjuntos habitacionais para a população de baixa renda, né, de interesse social. Mas existe uma população muito grande, uma parcela muito grande que não tem assistência técnica, que é uma, assim, que é seria maravilhoso esse processo. E nós vivenciamos isso, né, com essa parceria que nós desenvolvemos junto ao CAU, né, do projeto da ATIS, aqui nos Imãs. Nós atendemos 60 famílias, que foi maravilhoso ver isso. Não só aquele que queria começar com uma construção, mas ir lá fazer o levantamento, o as-built, como que está a casa, ver o problema que eles têm, as soluções, o que poderia fazer para melhorar, fazer um projetinho para que eles pudessem, aos poucos, melhorando, né, a residência. E são, assim, pessoas extremamente receptivas, que Claro. recebem muito bem, são solícitos, né? Então, o poder público, quando ele passar a enxergar, né, esta grande população que em todos os municípios tem, né, seria de extrema valia, importância para a sociedade no todo. Eu acho que a Claro. solução não é que existe a falta de moradia, não, isso existe, né, e sempre vai existir, né, mas focar apenas em construção, vamos construir um monte de casa popular para poder entregar, doar essas casas, né, e esquece daquele que está lá, que não teve essa oportunidade de receber uma casa, né, e que precisa desse apoio técnico. Perfeito, perfeito. Bom, é muito legal assim você falar que essa sua trajetória, né, na arquitetura. Falar que começou a fazer arquitetura por acaso, na verdade, em sã consciência, ninguém faz arquitetura de início, entendeu? É sempre um por acaso, é sempre por acidente, mas todos nós depois passamos a amar muito essa profissão, porque é uma profissão que dá uma visão muito ampla, né, sobre tudo, sobre as coisas, né? A arquitetura não é só desenho, né? É muito mais que isso, então é realmente apaixonante e transformadora de vidas, né? A arquitetura. Bom. O Paulo Jordão já falou um pouco dessa trajetória de vida dele, e aí eu queria saber o seguinte, do Paulo Vieira, o que que te levou, né, ao teatro, a essa paixão pelas artes e tudo?
você, na sua infância, em que momento da vida você acha que a vida trouxe essa oportunidade para você e se isso foi transformador na sua vida? A arte para mim foi uma luz no fim do túnel, né? Eu vivia na realidade em que não havia futuro, né? Não o futuro que eu queria para mim, que eu achava que o que eu poderia chamar de futuro. Havia uma reprodução sempre a mesma de uma mesma história, né? Tanto na minha família quanto na minha vizinhança, né? Eu morava num bairro difícil também. E a arte, para mim, foi uma luz no fim do túnel. Foi algo onde eu pude me agarrar. E antes de muito mais do que querer ser artista, foi onde eu tive ferramentas para sonhar uma vida melhor, né? Porque tem uma coisa também que é pouco falado, que é a carência de esperança, a limitação de futuro que o nosso povo vive, né? A diminuição geográfica de fronteiras, e tudo isso está relacionado à educação, à cultura, a oportunidades, a conhecimento, né? Então, a arte foi o que abriu a minha cabeça para o mundo, que me fez ver o mundo, me fez enxergar o tamanho do mundo, o tamanho do ser humano, porque só depois de saber o tamanho do mundo é que você pode saber o que você quer ser nesse mundo. Se o seu mundo é o seu bairro, se o seu mundo são aquelas três ruas que você vive, são poucos papéis que você pode exercer. Ali no meu bairro, por exemplo, era isso. Ou eu tinha que ser meu pai, o cara que trabalhava, o cara que trabalhou a vida toda, de 5 da manhã até as 11 da noite, e suava para colocar comida dentro de casa. Ou eu poderia ser minha mãe, na mesma situação que meu pai. Ou eu poderia ser um traficante, que tinha uma condição um pouco melhor. Mas essa noção de que existem outros futuros possíveis, ela é dada pela educação, essa ampliação do horizonte. Então, a arte não só foi fundamental para mim, como foi salvação, né? Perfeito, perfeito. Olha, que legal esse seu depoimento, o Paulo, porque, assim, o CalBR está agora implantando um projeto muito legal chamado CalEduca. Né? Pode parecer meio estranho no início. Pô, vocês vão o quê? Ensinar as crianças sobre arquitetura? Ensinar as crianças sobre arquitetura, porque só a partir daí, né, nessa formação, né, do jovem aí, nesse estágio de aprendizado da vida de uma criança, ela vai entender que os espaços como praças e parques são importantes, como a própria casa dela é um ambiente que vai trazer uma relevância para a vida dela, para a família dela. Então, assim, eu acho muito legal esse seu depoimento, no sentido de que o teatro, a escola de teatro, as artes de maneira geral, elas te abriram a mente. Então, por mais que seja assim, pontual a participação do Conselho com esse projeto, mas no início da live você falou, será que a gente vai salvar alguma vida hoje? Então, será que o CAL não vai salvar algumas tantas vidas a partir do momento que você educa as crianças sobre as cidades brasileiras, né? As cidades, o transporte público, sistema de abastecimento de água, esgotamento sanitário, né? A forma de moradia mais digna. A partir do momento que a criança toma essa dimensão, ela muda a cabeça dela. Então, eu fiz questão de destacar isso, porque eu acho bem legal. Sem contar também que quando você, por exemplo, quando você consegue fazer uma moradia mais digna para uma pessoa, por exemplo, a sensação de pertencimento, principalmente daquela pessoa, muda completamente. Porque hoje a gente tem na mídia, a gente vive na mídia um Brasil que não é o Brasil, né? Exatamente. Todo mundo da novela tem casa rebocada, todo mundo da novela tem móveis. Todo mundo da novela tem um quarto só para você, ninguém divide quarto com a avó, com o irmão, ninguém dorme na mesma cama que os pais, todo mundo na novela come todo dia, várias refeições por dia, todo mundo na novela toma banho, todo mundo na novela tem emprego, todo mundo dos comerciais pode comprar o celular e colocar o novo plano da operadora X.
Então, o que que acontece? A mídia, né, a publicidade e tudo isso, dão a sensação para o brasileiro comum, para o brasileiro que é a maioria, de que ele não faz parte. Ele não faz parte do mundo. Imagina, porque ele não tem uma parede branca para poder fazer uma foto, ele não tem uma janela, a casa dele tem mofo. Então, assim, a partir do momento que você tem uma casa mais digna, a sensação de pertencimento desse mundo e até mesmo a noção do que você quer desse mundo muda completamente, né? Perfeito, isso é a mais pura verdade, assim, né? Às vezes esse deslumbramento, né, dos programas televisivos, de fato, não é a realidade do povo brasileiro, né? Então, acho que é importante nós acordarmos a população no sentido de que elas precisam avançar nos seus direitos e conquistas, né, para que realmente a gente tenha um país melhor. Bom, eu queria avisar aí a todos os fãs que estão nos acompanhando que nós vamos escolher algumas perguntas, né, para os nossos convidados. Então, quem estiver aí acompanhando, pode fazer as perguntas aí, nós vamos selecionar algumas aí para a gente ter essa interação. Bom, e aí, dentro disso que você está falando, Paulo, Vieira, você já tinha ouvido falar na Lei 11.888, que é a lei de assistência técnica? Não, não, nunca tinha ouvido falar. Quando eu comecei esse papo com o Cal, foi muito doido, assim, porque conforme a gente ia falando na reunião, eu falava, mas espera aí, então a pessoa tem direito? Mas por que que não acontece? Ah, porque ela não sabe. Mas e por que que não sabe? Ah, porque as prefeituras não implementam. Mas por que que as prefeituras não implementam? Porque se a prefeitura implementar e ela conseguir mudar a casa de mil e tantas pessoas, isso é maravilhoso. Assim, isso é uma. Eu, particularmente, amaria o prefeito que permitisse que minha casa fosse reformada. Por que que eles não fazem isso? Ah, porque. Então, assim, foi uma sequência de como assim que me fez entrar nessa conversa aqui, que eu acho, é uma coisa que a gente aprende em jornalismo, né? Eu fiz jornalismo, que é muito certa, que é quem tem a informação tem o poder, né? A informação é um dos bens mais poderosos que a gente pode ter. E eu acho que muitas vezes o sistema todo se usa, faz uso dessa falta de informação do brasileiro para omitir dele direitos que já foram conquistados. E Isso. eu, enquanto pessoa que tento o máximo que eu posso dentro das minhas possibilidades, né, quebrar o sistema o máximo que eu posso, foi fundamental para mim saber disso para poder avisar o máximo de gente que eu conseguir. Bom, em cima do que você falou aí, Paulo Vieira, que olha, não tinha a mínima noção, e depois que passou a ter, né, só para você ter uma ideia, essa lei é de 2008, então já tem mais de 10 anos que ela existe. Ninguém toma pé da situação, né? Então, assim, Paulo Jordão, você que teve essa experiência, tem essa experiência de trabalhar com esse público, trabalhar com gestores, né, das prefeituras, por mais precário que se reclame do sistema de saúde, mas toda pessoa tem uma noção de que se ela estiver passando mal, ela vai numa UPA, ela vai num posto de atendimento, né? Só que esse conhecimento de que vou querer construir, então por que que eu não vou num posto de atendimento técnico para construir? Porque ele não existe na maioria dos municípios, dos brasileiros, né? Então, comparando ao sistema SUS, seria que o sistema SUS, né, não seria o momento também de todos os municípios brasileiros implantarem a lei de assistência técnica e implantar esses postos de atendimento técnico? Seria maravilhoso, se a gente conseguisse, né, realizar isso, uma quantidade grande de municípios, porque a qualidade de vida ela engloba desde o saneamento básico, são necessidades básicas, né? Você, água tratada, esgoto tratado, né? Tira aquela fossa, né? Qualidade de vida é saúde pública, né? A pessoa ter uma residência onde ela consegue ter uma boa qualidade do sono, consegue dormir com qualidade, consegue ficar dentro da casa com qualidade, quer dizer, não é uma casa quente, ela tem uma ventilação. E
além disso, nós estamos vivendo um momento de pandemia. Essa pandemia está nos ensinando muita coisa. Questão de ventilação cruzada, né, que é a parte ambiental, o clima, como você poder traçar um projeto para resolver melhor a vida dessa população. Isso seria maravilhoso. Desde o início, quando eu entrei para fazer parte da equipe, em 2017, a gente vem dando alfinetada, pontada, né? Olha, podemos fazer isso, vamos colocar eu como professor acadêmico, nas faculdades nós temos lá o escritório modelo, né? Olha, a gente pode fazer um trabalho junto ao escritório modelo, atender a população carente, porque é uma experiência maravilhosa, né, para os alunos ter esse contato, ver a necessidade real da população. E a questão que você estava comentando do Cal Educa, que é maravilhoso, porque a criança, quando ela adquire conhecimento, ela leva para dentro de casa, ela ensina os pais, né? Então, isso é fantástico, pegar ali na base, porque além de quando ela tiver uma determinada idade, ela já vai conhecer os seus direitos, mas ela também vai mudar, né? Eu já presenciei, assim, que levando crianças lá para o viveiro, dando uma mudinha para ela levar para casa, ela vai voltar e falar assim, não, eu estou plantando, eu estou regando todos os dias, eu ensino aí minha mãe como plantar, como fazer. Isso é legal, a criança tem um poder, né, de mudar. Isso é muito interessante. A gente precisa melhorar a qualidade de vida da população, e não é aqui no Tocantins, é a nível de Brasil, né? Eu pude viajar e fazer trabalhos em municípios do Amapá, do Pará, Mato Grosso, e essa realidade é igual em todos os municípios. Bom, se nós já temos algumas perguntas aqui, e eu queria lançá-las aqui no nosso bate-papo, né? A primeira pergunta é arroba Dopri Lopes. Que dica vocês dariam para quem quer trabalhar com arquitetura social? A primeira pergunta aí, eu acho que mais direcionada talvez aí ao Paulo Jordão, né? Eu acho que assim, quer trabalhar com arquitetura social, nós temos vários pontos, né, para poder entender o que seria essa questão de arquitetura social. Se eu quero trabalhar, fazer um trabalho voluntário, social, com uma população, a coisa mais fácil do mundo é você se oferecer. Existem grupos eu conheço aqui alguns colegas, ex-alunos, inclusive, que eles fazem trabalho em alguns bairros carentes, né, de visitar, ver a questão como é que está a casa, por eles mesmos, né? Eles fazem um mutirão, uma turma, vão lá e tentam dar esse apoio técnico. Quando você quer, você começa a trabalhar e começa a se doar para essas pessoas. E até hoje eu não vi uma pessoa que você bate na porta e fala, olha, eu estou aqui, eu queria dar uma olhada nas necessidades, quais são os problemas? Cara, ela senta, faz um cafezinho, ela te oferece tudo que ela tiver, um bolinho, e vai contar tudo que ela está passando, o problema que ela está, numa receptividade maravilhosa. Eu nunca cheguei numa residência que eu fui maltratado, mal atendido por estar no poder público, indo lá ver o que ela tem, né, de dificuldade, de problemas. Eu acho que está no momento que aceita ajuda e quer essa ajuda. Claro, claro. É um público sempre muito receptivo. Né? Mas e tem uma coisa também que essa lei, ela gera emprego para os arquitetos também, né? Então, é uma coisa que é legal a gente... Porque acho que a gente está no mundo... infelizmente, o pensamento neoliberal deu uma pegada. E aí é sempre bom a gente dizer que a gente não está falando sobre dar nada para ninguém. A gente está falando de direito, a gente está falando de organização de país. Não é sobre... Para além das causas sociais, né? A gente está falando de organização de país. Assim, por que que é importante... Por que que um dia alguém falou assim, vamos fazer uma lei para dar moradia digna para as pessoas? É muito simples, isso daí é matemática, o pessoal liberal gosta de matemática. Isso é matemática. Se a pessoa não adoece, ela não vai ao SUS e ela não gasta mais. É mais fácil tu abrir uma janela de uma pessoa e passar uma tinta tirando o mofo do que você depois... Trabalhar um problema respiratório. 20 anos trabalhando com problema respiratório. Então, assim, e essa pandemia, uma coisa que ela veio provar é que a única coisa boa, que espero que a gente tenha entendido isso, é que a saúde é um bem público.
ao contrário do que muita gente fala, né? Ah, vamos terceirizar a saúde. Saúde é um bem público. Por quê? Se é verdade que eu preciso estar saudável, se a minha saúde é interesse público, porque se eu adoeço, eu posso adoecer mais 100 pessoas e pode parar a economia dessa cidade, porque muitas pessoas estão adoecidas, logo, é um interesse do governo que eu esteja saudável, a minha saúde é um bem público. E se a minha saúde é um bem público garantida pelo SUS, a moradia, que é uma questão de saúde pública, também é uma questão pública que é tratada pelo governo. Assim. Então, é matemática básica. Não é tipo, olha lá eles dos movimentos. Não, é simples, é matemática. Não, sem sombra de dúvidas, Paulo Vieira, porque se você for analisar os casos, né, as ocorrências em hospitais públicos, em decorrência, por exemplo, de acidentes domésticos, por quê? Por uma questão de acessibilidade. Então, às vezes você tem uma pessoa idosa, aí você tem ali um desnível de piso que causa um acidente, você tem crianças ou idosos com problemas respiratórios que ficam boa parte do dia em casa, né? Você tem pessoas que despertam problemas de visão, por quê? Porque não tem luz natural, e aí, às vezes, ele tem que estudar no escuro, fazer uma tarefinha de casa no escuro. Então, são pequenas coisas que a população não se dá conta, que é em função de uma edificação cheia de inadequações, né? Que a gente falou aqui no início, 24 milhões de habitações no Brasil tem, no mínimo, um problema, né? De alguma inconformidade. Algumas pessoas estão pedindo para a gente dar destaque à lei. Gente, é a Lei 11.888. 11.888 de 2008, essa lei. Eu tenho aqui três perguntas muito rápidas, assim, só para a gente, para quem não sabe do que a gente está falando ainda, né? Tipo, para quem não sabe o que é a arquitetura social e tudo mais. Primeira, o que é arquitetura social? Assim, meio bate-bola, jogo rápido. O que é arquitetura social? Vamos lá, Paulo Jordão. A arquitetura social, para mim, no meu entendimento, é uma arquitetura que você vai poder levar, né, os preceitos de qualidade de vida para uma determinada população. E essa arquitetura, né, essa lei, quando a gente fala dela, ela é... O que ela prevê, a lei, de fato? Posso responder, Paulo? Vai, Matosalém, pode ir. Bom, essa lei é uma lei que trata de assistência técnica para famílias de baixa renda até 3 salários mínimos. O que é essa assistência técnica? É desta família, comprovadamente que precisa de um profissional arquiteto ou engenheiro, ela assegura que o poder público tem que fornecer a esta família esta assistência técnica para trabalhar com um projeto de reforma, um projeto de adequação, com técnicas construtivas adequadas. Então, da mesma forma como a população tem direito, né, acesso a postos de atendimento de saúde, essa lei de assistência técnica vem no sentido de também dar, ofertar uma assistência técnica da área de engenharia e de arquitetura. Essa lei ela também pode estar casada com políticas de habitação. Então, algumas prefeituras, além de fornecer o aparato técnico, também pode oferecer um cheque moradia, alguma coisa assim, para ajudar, ou mesmo os materiais, né? Sim, poderia, sem problema algum. Existem alguns municípios, eu já vi alguns programas, que a prefeitura vai dar todo o suporte técnico, o projeto, ela coloca lá o tijolo, a areia, o cimento, e orienta, e eles vão trabalhar na sua casa, na construção, em sistema de mutirão, mas com orientação dos técnicos, com o projeto e o material básico doado pelo poder público. Existem vários programas, presenciei um deles e é muito legal. Lá em casa a gente não construiu casa com arquiteto, que eu falei, não, vamos chamar um arquiteto, né? Vamos chamar alguém para fazer um projeto. E, obviamente, meu pai e Pablo falaram uma coisa que está na boca de todo brasileiro, que é, você está achando que você é rico para contratar um arquiteto? Quem você acha que você é? Não tem dinheiro para arquiteto, porque arquiteto eles rabiscam 3 negocinhos a 1.500. Não tem condição nenhuma de arquiteto, isso é coisa de rico. Então, assim, o que cai por terra com essa lei
é de que arquiteto é coisa de rico. Não é. Muito pelo contrário, assim. É, quanto menos dinheiro tu tem para fazer uma obra, mais a necessidade de um arquiteto para otimizar tudo, né? Exatamente. Porque tem uma máxima na arquitetura, Paulo, que se encaixa perfeitamente nisso que você está comentando, que é o quê? O mesmo tijolo que constrói errado, constrói certo. Então, assim, esse custo do tijolo, as famílias, né, por mais precária que seja a sua condição econômica, ela tem todo um desdobro e consegue comprar o tijolo, comprar areia, faz na forma de mutirão, faz final de semana, né, faz ali aquele churrasquinho ali para entre aspas, bater fazia, a laje. Né, fazia, é verdade. Cara, ninguém tá fazendo mais não. Mas pra quem tá planejando um churrasco em 2023... É. Boa, mas eu tô querendo dizer o seguinte, que poxa, quer queira quer não, você tá ali aplicando um recurso muito suado seu, de maneira às vezes errada, né? É, tá direcionando ali ambientes de longa permanência, como quartos e salas, para uma fachada que pega a maior parte do dia sol, vai esquentar. No nosso caso aqui, né, que o sol é bem intenso, o calor é intenso, né? Outras regiões do país até é interessante essas fachadas serem voltadas e tal. E toda uma logística aí de implantação, de melhor aproveitamento do terreno e dos recursos materiais, né? Então, é nesse sentido que a participação do arquiteto iria economizar, iria fazer com que não se tivesse retrabalho. Uma outra coisa interessante para esse público é que eles, né, Paulo, sempre trabalham com a ideia da ampliação, né? Do famoso puxadinho, né? Exatamente. Estou fazendo isso aqui, mas já estou pensando ali na frente e tudo mais. E se você não faz esse planejamento dessas ampliações, também você tem aí retrabalho e desperdício de material, né? E acaba acontecendo aquela situação, né? Uma casa Frankenstein, né? Aqui é um pedaço de um jeito, outro pedaço do outro, um não conversa com o outro, você tem às vezes sair por fora, dar volta para entrar num determinado cômodo que ele precisou construir, né? Então, pensar nessa, hoje eu vou começar desse tamaninho, mas eu posso ir crescendo, porque eu tenho um filho, o filho vai casar, casou, vai morar junto com o pai, precisa de um quarto, precisa de ampliar, teve mais um filho, isso, né? Melhorou um pouco de condição, eu quero fazer lá a minha churrasqueira, uma varandinha no fundo, quero... Então, você dá a condição da pessoa poder desenvolver um trabalho desse. Isso é muito legal, né? Olha só... Desculpa, diga, vou te falar. Não, eu só queria falar uma coisa assim, que é importante a gente sempre lembrar, que é só que quando a gente fala, né, a pessoa vai lá e faz errado, né, como no caso dos meus pais, né? A pessoa vai lá e constrói de qualquer jeito. É sempre bom a gente lembrar também, né? Estou falando por mim... É sempre bom a gente lembrar que essas pessoas, não é porque é uma visão meio burguesa, né? Quando a gente começa a marginalizar essas pessoas do tipo assim, eles vão lá e faz de qualquer jeito, eles são doidos. Eles, muito importante a gente lembrar que as pessoas são heróis, né? É uma gente que pega um ser de tijolo, um cimento, vai lá e constrói sua própria casa com suas próprias mãos, com a ajuda dos amigos. Sim, são heróis, são pessoas que estão correndo atrás do sonho da casa própria da maneira que conseguem, assim, né? Essa lei, ela vem para, primeiro, né, autenticar esse heroísmo, tipo, reconhece as pessoas, mesmo as pessoas de baixa renda, de situação de risco, fazem isso porque precisam morar em algum lugar, né, e oferecem essa ajuda e esse aparato técnico, né? Só para... Sim, sim. Olha só, tem mais perguntas chegando aqui para a gente. Uma pergunta da Valéria Engie. Como funciona essa lei? Ela auxilia em questões financeiras nas reformas? Como eu faço? Bom, Valéria, a gente já falou aqui, né, que vai depender... A implantação dessa lei depende de que os gestores públicos edite de uma forma em que ela pode, sim, contribuir com essa questão financeira, algum auxílio na aquisição de materiais, né? E bem como com a assistência técnica dos profissionais, né? Uma outra pergunta... Falem com os seus vereadores. Isso, exatamente. Essa história de não acreditar em política é coisa de quem quer mandar na política.
A gente precisa acreditar na política, porque a política é a única maneira que a gente tem de transformação. Quem é contra a política é contra a democracia. Isso, é errado, Paulo. Do jeito que for, a gente tem que pressionar vereador, pressionar prefeito. Amanhã mesmo vou mandar uma mensagem para a Cíntia Ribeiro de Palmas para saber como é que está implementado isso em Palmas, para saber perfeito. Se tem cheque, se não tem. Perfeito, Paulo. Muito tem bom. Uma outra pergunta aqui que é bem em cima disso. Ó. Qual o primeiro passo para ser contemplado por esta lei? Tem um passo a passo? Quem faz a pergunta é Delmiro Cristiane. Olha, além disso que o Paulo Vieira acabou de comentar, que é assim, olha, pressione o seu vereador, pressione o seu prefeito, né? Hoje em dia a gente tem as redes sociais aí que acabam facilitando esse contato, né? Mas além, né, dos gestores diretos, a gente tem algumas estruturas administrativas que permitem isso. A gente tem defensoria pública, a gente tem ministério público. Ah, mas eu vou sozinho lá bater na defensoria pública, nem tem tempo para ir lá, vou tomar um chá de cadeira, aquela coisa. Cara, com certeza no seu bairro, se não tem, trate de formar uma associação de bairro, faz um grupo de moradores, e porque aí essa voz coletiva ela toma uma outra dimensão e vocês passam a ser ouvidos. E aí sim, pode chegar lá falando que viu três malucos numa live dizendo que eu tinha direito a ter melhoria na minha habitação. Chega lá, olha, a lei é o número 11.888, eu quero saber mais sobre isso, né? Demonstro que sou de baixa renda, tenho essa necessidade, o que o poder público pode fazer por mim? Porque até o próprio poder público, essas estruturas administrativas, elas se furtam de empreender energia para fazer a lei funcionar, Paulo. Vai, Paulo. Pega o ônibus. Mas é por aí mesmo. Eu acho que assim, a lei existe, as pessoas têm que começar a se articular, né? O Paulo está completamente correto. Acho que a gente tem que pressionar, tem que buscar os vereadores, porque na época da campanha eles vão lá, eles prometem um monte de coisa, então está na hora também de receber um pouco de volta essa atenção que eles pediram na questão do voto. E pressionar e fazer, como o Matusalém estava comentando, acho que assim, associações de bairro, grupo de bairro, faz um abaixo-assinado, junta isso tudo, procura e procura os direitos, né? E porque assim, lógico, tem alguns municípios que eu vou falar com sinceridade, eles nem sabem que existe essa lei. Nem sabe. Não é que é má vontade deles, muitos municípios nem sabem que existe essa lei. Porque não tem uma pessoa antenada que está ali, que está trabalhando, que está se atualizando em cima disso. E ninguém lê o manual. Não lê. Não lê. Ninguém lê o manual, onde é que liga as coisas, como é que... Exatamente. Então, essa que é a ideia legal, né? É poder entender e levar isso para os gestores, né? É para ele entender que isso é uma questão de saúde pública, né, que vai para ele, isso é muito bom para os habitantes do município, os municípios é excelente, né, isso é uma cadeia de evolução. E fazer com que o cidadão se sinta assistido pelo poder público não tem preço. E direito no Brasil é um trabalho hérculo mesmo. É um negócio assim. Os 12 trabalhos de Hércules era justamente isso, né? Era Hércules tentando ser reconhecido como filho de Zeus, só que ele já era. Então é meio que isso, né? A lei é a lei, você tem direito, mas a gente sabe como que é o Brasil, a gente tem que correr um pouco atrás. Algumas prefeituras já implementaram, então tem um meio caminho andado, mas como a gente está falando para o Brasil todo, é possível que a prefeitura da sua cidade ainda não tenha implementado, você precisa lembrar eles, falar que você sabe, movimentar a associação do seu bairro e tudo mais. Uma coisa importante de dizer também é que com essa lei, você não precisa ter, por exemplo, a documentação do seu lote, ser dono da sua casa. Você pode ser uma casa de aluguel, não é isso, Matusalém? Qualquer coisa, você me corrige. Porque você não precisa necessariamente ser dono do seu lote. Como é uma questão de saúde pública, é como se você exigisse nome limpo para vacinar uma pessoa. Não tem cabimento, né? Não tem cabimento. Então, exato. Toda a questão burocrática, né, de papelada, ela cai por terra, porque tem uma questão muito maior aí, que é a questão de saúde. Certo, é isso? Isso. O que acontece? A gente tem um outro problema muito sério no Brasil, que é de regularização fundiária.
Em outras palavras, você morar num bairro, num loteamento regular, reconhecido pelo poder público. Então, se o poder público não enxergar que uma coisa é o direito, né, de você melhorar a sua edificação, a outra no que diz respeito à posse da terra, à posse do loteamento, né? Mesmo que você não tenha ainda esse direito adquirido da terra por ela ser um bairro, ali uma área que a famosa invasão, né, uma área de invasão, mas esse melhoramento da edificação, ele é direito, né? Essa outra questão, ela vai ser resolvida no momento adequado, né? Se aquele lote, aquele bairro vai ser regularizado ou não, tá? Mas não quer dizer que você tenha que ter a posse do terreno e ter toda a documentação, o IPTU tem que estar pago, tem que ter certidão de matrícula, certidão não sei o quê. Não, não tem nada disso, tá? E aí também é até uma sugestão, porque eu acho que vai repercutir muito esse nosso bate-papo aqui, para que os gestores entendam isso e, na hora de regulamentar, não regulamente, não edite uma lei para esse Brasil legal que a gente estava comentando agora. A gente tem que fazer leis para o Brasil real. Exato. Né? Exatamente. Né? Então, é a situação que a gente vive, né? Falando nisso, assim, sobre os municípios que já têm essa lei implantada, Paulo Vieira pode nos ajudar nisso, divulgando aí para o público em geral. O CalBR, ele vai disponibilizar nos seus canais de comunicação uma aba, uma página, só com informações sobre esse nosso bate-papo aqui, sobre a lei de assistência técnica, quais prefeituras no Brasil já têm isso implantado, qual é o passo a passo que a população vai precisar percorrer para realmente fomentar a discussão nas suas cidades sobre essa lei de assistência técnica. Então, acho que é um trabalho muito legal que o CalBR tem fomentado em universalizar a arquitetura, e eu acho que o Paulo Vieira, com certeza, pela pessoa humana que é, pela preocupação, por ser um cara que não se esconde de dar a sua opinião, por não esquecer de onde veio e sempre frisar isso muito bem, eu tenho certeza que ele vai ser um grande parceiro e vai ter um papel fundamental em divulgar a arquitetura para todos no nosso Brasil. Conto com você, hein, Paulo? Tamo junto. E nesse site a pessoa pode saber qual é a situação do município dela, né? Se está regularizado, se não está, se o prefeito sabe que existe, não sabe. Inclusive, eu já até botei aqui no meu Instagram, tá lá na Boi Velha Bill, tá aqui, ó. Eu coloquei lá, moradia digna, o link, aí tu aperta lá que vai te encaminhar direto pro site. Legal, beleza? Legal, legal. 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 Bom, dentro dessa pegada aí, Paulo, vamos tentar mudar esse cenário de esse estereótipo criado da televisão, que eu acho que... Uma vez eu vi você falando isso, Paulo. Eu vi você falando assim, que as pessoas estão de saco cheio de ver aquele personagem, entendeu? Você falou assim, eu não vejo o negro, eu não vejo o gordo, eu não vejo... Eu quero ver uma pessoa, né, que é gente como a gente. Né? Eu quero ver o Paulo Vieira falar assim, pô, eu sou igual esse cara, né? Que nem assim, todos os personagens que eu vi já passou em novela, que aparece um arquiteto, é só carro importado, o cara só... Não é, entendeu? De grande... Então eu acho que... As pessoas entram na faculdade, né, na aula, e falam assim, olha, se vocês estão fazendo faculdade de arquitetura inspirado no arquiteto da novela tal, meu, vocês estão enganados. A vida é diferente, a realidade é outra, né? Então, assim, nós como arquitetos, nós somos realizadores de sonhos, né? Nós realizamos sonho. E não importa a classe, todos sonham. Todos sonham com uma vida melhor, com uma moradia melhor, né? Todos sonham, né? Então, isso é muito importante, levar isso para a população e a gente tentar implementar cada vez realizar o sonho dessa população que está ali precisando de uma assistência técnica, precisando de uma orientação. E muitos não vêm e falam assim, não, com essa experiência de trabalho que nós fizemos, né, junto ao CAL, não era assim, eles não estavam pedindo material, eles falam assim, eu queria que vocês me ajudassem, o que eu posso fazer para melhorar, né? Super receptivos. Então, é isso, todo mundo quer uma ajuda para melhorar, né? Uma orientação técnica para poder, aos poucos, ir se adequando e se preparando para isso.
É isso aí. Pessoal, olha só, a gente está chegando aí nos momentos finais do nosso bate-papo. Eu queria agradecer muitíssimo aos dois por essa conversa. Eu acho que ela foi muito, muito válida, muito importante. Todos aqueles que puderam acompanhar e saíram daqui com uma ideia mínima sobre a lei de assistência técnica, eu acho que isso já é muito gratificante, né? Então, eu deixo aqui um convite, tá? Para que na próxima semana nós temos a conselheira Maíra Rocha, que é conselheira federal pelo estado do Rio de Janeiro. Ela vai entrevistar os criadores de conteúdo Renê Silva e Nathalie Dias, né? Junto com a telecomentarista da Rádio CBN BH, a Cláudia Pires. Então, vai ser no dia 24 do 6, às 19 horas. Então, quem está acompanhando aqui e realmente ficou interessado no tema, vai poder conferir esse outro bate-papo entre essas feras aí. Olha só, Paulo Vieira, eu queria que você finalizasse aí o nosso bate-papo, falasse uma fala, tivesse uma fala final aí sobre o que você achou, né, sobre essa nossa conversa, e na sequência o Paulo Jordão. Tá bom. Primeiro, muito obrigado, foi um prazer, você que participou. Só recapitulando, se você precisa de uma moradia digna e ganha até 3 salários mínimos, existe uma lei que te é garantida uma moradia digna, né? O CAL, a CAL, eu chamo o CAL. O CAL. O CAL, é porque a CAL é a de Artes Laranjeiras. O CAL, o Conselho de Arquitetura e Urbanismo, está aqui justamente para fazer essa ponte entre essa lei e você, para que isso seja verdade na sua vida e que tu veja tua parede arrumada, teu quarto levantado, né? Então, acessa lá o site, que eu deixei o link na bio, né, para entender qual é a situação do seu município. Talvez a coisa esteja facílima, tu já resolve tua vida para semana que vem, e talvez você tenha que lutar um pouquinho, e a gente está justamente chamando para essa luta. Eu quero mais uma vez agradecer o Cal pelo convite, quero parabenizar os arquitetos do Brasil inteiro por terem uma gestão, porque é eleito, né? Por terem elegido uma gestão tão humana, assim. Eu estou realmente apaixonado pela presidente do CAL. Eu acho, por todo esse pensamento, por essa vontade de se voltar para o povo, né? Toda organização nesse país que não estiver voltada para o povo, ela está contando história para inglês ver. Então, parabéns e tamo junto nessa luta. Valeu, Paulo Vieira. Paulo Jordão? Então, eu queria agradecer, né? Muito obrigado pelo convite, Matusalém, né? Paulo Vieira, pela participação aqui com a gente, e poder passar um pouco de informação, né, para a população desse Brasil todo, né? Um país extenso, né? E que existe, sim, condições de você ter uma assessoria técnica, dividir conhecimentos. Eu acho que procurem o CAL da sua região, né? Que ele pode estar te ajudando. Então, você no país todo, nós temos o CAL em vários municípios que pode estar te orientando como fazer, né? E procurar aí o poder público e cobrar do poder público uma ação. Porque às vezes o prefeito é um município pequeno, o pessoal não tem a parte técnica, né? Conhecimento, mas cobrem que existe isso e cobrem toda essa a máquina administrativa para que inicie um programa de assistência técnica que você tem direito. Esse é o que eu gostaria de agradecer, né, ao CAL por esse convite, e espero ter contribuído um pouco aí com todos vocês. Com certeza. Bom, chegamos ao fim do nosso bate-papo. Um abraço a todos. Muito obrigado aí por acompanhar. Até mais. Valeu, Paulo. Valeu, Matusalém. Tchau, tchau.